Hoje temos connosco a Passiva House Designer Macarena Boio, do ateliê Habitat Passivo. Obrigada, Macarena, muito, em primeiro lugar, por teres aceito aqui o convite de conversar aqui um pouco connosco. Macarena é Passiva House Designer desde 2020, formou-se enquanto estava a trabalhar como diretora de obra numa empresa de construção. No padrão Passiva House, fascina a perspectiva diferente e mais holística quando olha para um projeto, para uma obra. E também ter ao seu dispor novas ferramentas para poder levar mais além a qualidade das obras. A Casa Coália, em Évora, é um projeto da sua autoria e pode vir a ser o primeiro projeto em LSF certificado Passive House em Portugal. Olá, Macarena. Olá, bom dia, Margarida. Tudo bem? Tudo bem. Começava então por te perguntar, por te pedir aqui para descreveres um bocadinho mais sobre o que é a Casa Coália, o que é este projeto. Pronto, este projeto já nasceu a partida com o intuito de ser uma passive house, porque assim a sua dona de obra o quis, os donos de obra já tinham essa ideia e assim me procuraram. E é um projeto que tinha muitos condicionantes à partida, porque tínhamos um timing muito apertado, tínhamos os condicionantes também a nível camarário de um lote com um polígono de implantação muito restrito. Pronto, a nível orçamental também tínhamos algumas limitações que não podíamos ultrapassar. E então é um projeto muito desafiante nesse sentido, porque para mim foi o primeiro projeto realmente que se executar com este padrão, em LSF, que também nunca tinha feito nada. Portanto, é uma casa que é, no fundo, é uma casa bastante pequena, que tem a vantagem também de permitir controlar melhor algumas coisas, e cingirmos muito ao essencial. Mas que nos trouxe grandes desafios a nível de execução. Mas pronto, acho que felizmente está a correr tudo bem e esperamos acabar muito em breve. Nesta altura, a casa já passou o Blower Door Test e é só mesmo Já. uma questão de formalização da certificação, correto? Sim, já passou o blower door, estamos em fases de acabamento e algumas coisas exteriores e pronto, passou o teste com muito esforço, mas passámos. Foi um momento, acho que o momento mais tenso de todo o processo, mas felizmente conseguimos. Foi uma grandíssima alegria, sim. Quais foram aqui neste projeto em particular os fatores-chave para conseguirem atingir o padrão Passive House? Foram nomeadamente os pormenores, ou seja, porque uma caça é LSF, pronto, a partir da poderemos pensar que, pelo facto de ser uma casa com uma estrutura metálica, poderia complicar as coisas em termos digamos, de desempenho. A verdade é que tem algumas diferenças relativamente à construção mais dita tradicional, mas esse foi também o grande desafio, ou seja, elaborar aqui uma solução construtiva que nos permitisse atingir esse nível de eficiência. Mas, no entanto, a própria característica em si dos perfis, da própria estrutura, foi um bocadinho quebra-cabeças para encaixar tudo, sobretudo também, por exemplo, na questão do blower dose, do blower dose, fazer a camada estanque foi talvez o mais complexo nesse sentido, mas deu para ter uma grandíssima aprendizagem em muitas coisas. Foi mais, ou seja, o que estavas a dizer, por ser LSF, um sistema, sabe, de agora estar em cada vez assim a ser mais usado, mas não tanto como a alvenaria, né? Como o sistema tradicional, trouxe aqui desafios adicionais para, por exemplo, conseguir a regra do lápis, essa Sim, continuidade. talvez essa, lá está, pelo facto de ser muitos elementos, não é como uma laje maciça que é contínua ou uma fachada feita em tijolo, que digamos poderia nos facilitar a vida em determinadas questões. Aqui esse foi um desafio grande, todos os pequenos pormenores de encaixe, todas as peças, sim, esse talvez diria que poderia ser a complicação. Como é que se ultrapassou essa questão? Com muito cuidado, pensando muito, com muitas fitas, com muitos elementos de selagem, tivemos que pensar muito bem como é que queríamos. Obviamente que, como disse, foi uma grandíssima aprendizagem. Para a próxima, provavelmente haverá coisas que faríamos de outra forma,
e faremos, não é? Mas lá está, com muita dedicação, muita atenção ao pormenor, estando muito atento, muito presente na obra, só assim conseguimos. E mesmo assim, quando chega o momento de passar o teste, há sempre alguma coisa ou outra que nós nem conseguiríamos imaginar, que poderia acontecer e acontece. Portanto, é uma experiência realmente, a execução de uma casa passiva, uma grandíssima experiência de aprendizagem, sem dúvida. Tu já falaste aí de alguns fatores que é muito comum quando, nas entrevistas que tenho feito com arquitetos e mesmo com pessoas de outras áreas de destacarem aqui na diferença que existe quando se projeta e depois no acompanhamento da obra de uma passive house, é que ele é muito mais interdisciplinar e muito mais atento e cuidado no pormenor. Confirmas isso também? Sim, sem dúvida nenhuma, tem que ser, ou seja, este tipo de obras tem que ser muito acompanhado, muito perto, muito pormenor em cada coisa, um canto de uma janela, uma porta, qualquer coisa, tudo tem que ser muito, muito bem acompanhado, muito bem pensado, qualquer alteração tem que ser feita com muita cautela. Sim, é preciso muito rigor. Essa, se calhar, seria a palavra. Temos que ser muito rigorosos, não aquela atitude de ah, pronto, isto está passa assim um bocadinho. Não, não se pode ter essa atitude, tem que ser mesmo ao milímetro, tudo cuidado de uma forma muito específica. E encontraste abertura do outro lado, de quem estava a fazer a obra Sim, para. muito porque, felizmente, e digo felizmente porque assim. Faz toda a diferença de trabalhar, a pessoa com quem eu trabalhei também está formado, é trade person, e temos outros projetos também em conjunto, portanto estava muito ciente do desafio e portanto foi nesse sentido muito fácil, porque os dois estávamos muito focados no, na mesma coisa. Relativamente aos teus clientes, eles já chegaram a ti a pedir um projeto de passive house? Já sabiam o que é que era? Como é Sim, sim. que qual era o pedido deles? Sim, eles já disseram que queriam uma passive house, de facto chegaram a mim através do site da passive house. É verdade que as pessoas às vezes chegam com um conceito muito geral, não é? E depois é verdade que temos que explicar melhor como é que isto é, como é que funciona, quais são os pormenores, porque acho que há alguns medos ou alguns receios comuns, não é? Como a tal questão que acho que é transversal a todos, que é posso abrir janelas? Mas isto é um bunker, mas há perguntas que se repetem praticamente, acho que em todos os clientes chegam pela primeira vez a ter contacto com a Passive House. Mas sim, já tinha noção do que significava este padrão e também foram acompanhando muito a obra, muito perto e muito, muito contentes. Devo dizer que estão bastante satisfeitos. Logo depois vamos ver quando realmente estiverem na casa. Essa é outra fase que também queremos implementar, ter uma monitorização, não é? Porque, como digo, esta é a nossa primeira, todos ao mesmo tempo vamos sentir o que é isso. Portanto, quando estiver acabada, depois vamos começar na fase de testes, por assim dizer, ao Sim, uso. essa é uma outra vantagem e até uma garantia, uma segurança para quem projeta e para quem constrói e tudo mais, é que, no fundo, há este trabalho mais cuidado, quando a pessoa está a executar tudo, mas depois pode monitorizar e pode perceber que realmente as coisas funcionam, não é? Funciona, Essa, acredito que seja a exatamente. expectativa. Sim, exatamente, exatamente. É testar e ver se realmente está tudo a funcionar como previsto. É verdade que aqui sempre há uma questão que é o próprio uso da casa, não é? O dia a dia das pessoas, que nós, a partir de não, é impossível nós controlarmos. Mas ver se realmente satisfaz esse padrão de conforto, de poupança energética. Enfim, todas essas questões é que nós agora, quando acabarmos, queremos criar aqui algum tipo de plano para monitorizar isso, para ver se está a responder às suas expectativas e também às nossas. Voltando aqui um pouco, voltando ou ainda aqui só um pouco atrás, já falamos aqui um pouco do que é que os teus clientes queriam, de como é que chegaram até ti e tu como é que chegaste até à Passive House. Já falamos aqui que foi em 2020 que te formaste como Passive Sim. House Designer, és arquiteta. Como é que chegaste ao padrão e o que é que te atraiu inicialmente?
Cheguei um bocado por acaso, entre aspas, ou seja, recebi um e-mail com publicidade e disse a este colega: olha, vamos a isto? E ele disse: bora, vamos. Fomos à primeira conferência, a nossa primeira conferência, e a partir daí dizemos: temos que nos formar nisto e é aqui que temos que, é este caminho que temos que seguir. E o que principalmente me atraiu foi. Precisamente essa visão mais completa, mais abrangente, porque eu acho que também isto prende-se com a nossa formação, ou seja, a minha formação em arquitetura não foi em Portugal, foi em Espanha, e nós ali temos uma formação que também inclui a parte da execução do projeto, porque nós podemos fazer tudo, parte de projeto de arquitetura e execução, portanto, eu também trazia um formato mental do que um projeto e uma obra diferente. E isto encaixava perfeitamente, até porque eu já tinha trabalhado em certificações energéticas e auditorias energéticas em Espanha, mas é verdade que as normas, digamos, nacionais, tal como acontece em Portugal, sim, promovem eficiência, mas há muita coisa que deixam fora, muito, é como digo, muito detalhe, muito pormenor, que seria fundamental que também estivesse presente. E então foi esta forma de construir e de fazer as coisas com outra lógica, porque no fundo nós estamos a falar de um bicho de sete cabeças, que seja uma coisa completamente diferente. Não, é saber o que se está a fazer, escolher as coisas certas e a forma correta de executar. E terem atenção que as coisas são feitas de uma determinada forma porque requerem de ser assim, porque é o motivo por trás que o sustenta. Sim, há uma razão, há um rigor, não Exato. é? E uma razão Sim. objetiva para serem assim, não porque eu me apetece que Exato. seja assim, não é? Sim, exato. Sim. Ok. Estávamos aqui a falar um bocadinho do teu percurso. Tem aqui já algum tempo, não é? Recente, mas com algum tempo. Já notas uma diferença no mercado, na procura, naquilo que as pessoas querem, na forma como chegam até ti, notas alguma diferença? Sim, eu noto que as pessoas que me estão a contactar já vêm com essa ideia. Ou pelo menos nem todos têm, obviamente, o mesmo nível de conhecimento, entre aspas, porque há pessoas como esta cliente que tem um nível de formação muito elevado, então ela já procurou por conta própria, já investigou, já viu. Há outros que são simplesmente conhecem, ouviram, mas sim, noto que há um maior interesse. Não sei se procura específica seria a palavra, mas se calhar um maior interesse pelo conceito e sim, é verdade que há sempre lá está algum receio, também penso que se deve às áreas do país, não é? Há áreas, Portugal também tem essa diferença. E eu, por exemplo, que a minha área é aqui o Alentejo, é verdade que existe ainda muito, a construção tradicional está muito enraizada. E há alguma resistência por parte de algumas pessoas a pensar que esta outra forma são modernices, não é? Há pessoas que têm ainda essa ideia, mas certamente as pessoas que procuram ultimamente são com este objetivo, sim. E as pessoas que quando procuram, tu notas o que é que as atrai mais? É a questão do conforto? É a questão da eficiência energética? É a questão do desempenho? O que é que as atrai mais? Principalmente a poupança energética. E também o conforto. Os últimos contactos que tive, que são possíveis clientes, falava muito sobre a questão do conforto, porque vivem numa casa que é de construção relativamente recente e estão constantemente desconfortáveis, na sua casa, tanto no inverno como no verão. Portanto, sim, o conforto acho que é uma coisa também bastante importante, que as pessoas também estão a ganhar outra noção sobre o que é realmente conforto. Para ti, qual é que é a palavra que define passível, o padrão passível? Eu acho que, além de eficiência e de conforto, é futuro. Eu acho que depois de já estar mais dentro deste mundo passivo, acho que não faz sentido fazer de outra forma. Porque, como digo, não são grandes diferenças em termos de
nem estruturais, nem de materiais, quer dizer, obviamente a construção está a evoluir muito rápido, mas há coisas que estão ao nosso alcance. É saber fazer de outra forma e saber fazê-lo bem. E acho que o futuro faz todo o sentido neste cenário que temos de alterações climáticas e de, pronto, preços de energia, não é? Acho que está completamente justificado e acho que é o caminho. Muito obrigada, Macarena, por este bocadinho. Obrigada Obrigada. a eu. Obrigada.